contra a América policia. São satélites da NASA, aviões, peões da CIA que matam os diferentes enquanto a CNN noticia que esta é mais uma guerra pela democracia. Os outros não têm antena, por isso pensam que ninguém se pronuncia. O interesse não é o homem, é a economia. Matam-se milhões por barris de petróleo e ninguém denuncia. Como é que uma tirania combate outra tirania? Direito de garantia, terrorismo varia conforme o ponto de vista. Quem usa a terminologia usa a tecnologia. Posso dizer que combate o terrorismo, mas é o primeiro que o financia. Population control, exploração de recursos, milhões de cadáveres, tudo atrás da mais-valia. Gabriel chegando ao mundo enquanto o Trade Center caía. ONU anuncia, mais um suicídio nos auxilia. Mas a verdade já está um gangue, há séculos nos asfixia. Vai ser assim até que o mundo acabe. Acaba todos prender o mundo com aquilo que sabe. Quando deixa que o mundo acabe, toda a revolução do mundo dentro do seu coração cabe. Diga, leva a revolução a cabo. Vai ser assim até que o mundo acabe. Acaba todos prender o mundo com aquilo que sabe. Quando deixa que o mundo acabe, toda a revolução do mundo dentro do seu coração cabe. Diga, leva a revolução a cabo. Não respiram, peixes morrem no oceano. Enquanto a temperatura global aumenta ano a ano no capitalismo tirano, de chuva, flor, identidade e minérios para alimentar os seus impérios. Mas os impérios são McDonald's, Nike, Microsoft ou Coca-Cola. A própria Coca-América cola o seu imposto e controla o tráfico de droga, armas, fast food, microchips, cultura, doença. Deixa o mundo pouco saudável, física, psicológica, espiritualmente deplorável. Agarrada a medicamentos porque a cura está escondida para tornar mais rentável. Os farmacêuticos, turismo e medicina alternativa. Novos médicos, terapeutas. Vai ser assim até que o mundo acabe. Acaba todos prender o mundo com aquilo que sabe. Não deixe que o mundo acabe. Toda a revolução do mundo dentro do seu coração cabe. Diga, leva a revolução a cabo. Vai ser assim até que o mundo acabe. Acaba todos prender o mundo com aquilo que sabe. Não deixe que o mundo acabe. Toda a revolução do mundo dentro do seu coração cabe. Diga, leva a revolução a cabo. Leva a revolução a cabo. Não podes parar. Vais ficar parado a observar enquanto a água acaba. Enquanto se travam guerras por petróleo e por diamantes. Enquanto umas niggas morrem distantes na Serra Leoa ou em Angola. Enquanto imigrantes trabalham explorados nas metrópoles do Ocidente. Enquanto se localizam fábricas patentes às prisões. E tu, todas as noites no 24 de julho. Porque a tua prisão é mental pior que todas as outras. Revoluciona, enquanto queimou a Amazónia, enquanto abre um buraco do ozono. E tu, todas as noites, na 24 de junho, nega, a sua prisão é mental, sabe? Enquanto morrem inocentes, muçulmanos ou cristãos no Iraque e no resto do mundo. E tu, todas as noites, na 24 de junho, nega, a tua prisão é mental, Yeah! Não acaba. Judeus fora, Palestina, o mundo está tipo não crise. Europa assina por baixo, George W. Bush disse. Ninguém levanta a voz, Durão Barroso oferece Portugal sem perguntar a nós. Ou como sou preso pelo menos a voz, porta-aviões, bombardeiros. É tudo aplicável, dando por trás, noção de privacidade, é tudo justificável. Não há problema, extrema-direita sendo aos centros parlamentares. Pregando a imigração como causa da Europa estar e pelos ares. Missão de defesa, as quinéticas e diálogo a militares. E a polícia que cometem mais crimes que combatem. Da Copa da Moura, a Bela Vista, negros são alvos que eles abatem. Batem. Enquanto brancos pegam no futuro de pretos, ricos pegam no futuro de pobres. Elites pegam o futuro das massas nas mãos e debatem. Brancos pegam no futuro de pretos, ricos pegam no futuro de pobres. Elites pegam o futuro das massas nas mãos e debatem. Batem. Vai ser assim até que o mundo acabe. Acaba todos prender o mundo com aquilo que sabe. Não deixe que o mundo acabe. Toda a função do mundo dentro do seu coração cabe. Diga, leva a revolução a cabo. Vai ser assim até que o mundo acabe. Acaba todos prender o mundo com aquilo que sabe. Não deixe que o mundo acabe. Toda a função do mundo dentro do seu coração cabe. Diga, leva a revolução a cabo. Toda a função do mundo dentro do seu coração cabe. Diga, leva a revolução a cabo. Vai ser assim até que o mundo acabe. Acaba todos prender o mundo com aquilo que sabe. Não deixe que o mundo acabe. Toda a função do mundo dentro do seu coração cabe. Diga, leva a revolução a cabo.